Olá pessoal, aqui é o Fernando Pacheco. Bom, o ritmo que a gente vai usar nessa música vai ser o ritmo de Pop 2. Agora eu vou fazer falando o rumo das batidas, para quem for deficiente visual poder tocar também. Vai ficar para baixo, baixo, cima, cima, baixo, baixo. Baixo. Baixo, cima, cima, baixo, baixo. A gente vai fazer o ritmo duas vezes em Sol maior. Duas vezes em Si com sétima. Duas vezes em Dó maior. E duas vezes em Dó menor. Bom, agora, para quem está começando agora, a gente pode fazer no lugar do Si com sétima, que é um pouquinho mais difícil para iniciante, a gente pode fazer sem o dedo mindinho, dedo 1, dedo 2, dedo 3, um Si com sétima e quarta. E a gente tenta não acentuar a mizinha, deixar o som predominar mais aqui nas cordas graves. Vai ficar Sol, Dó, e aí para tirar a pestana a gente pode fazer assim, dedo 1, dedo 2, dedo 3 e tenta acertar só nas três de baixo. Então dessa forma ficou. Bom, a sequência vai ser só essa durante toda a música. Bom, se você gostou da aula, deixe seu like e se inscreva aí no canal, porque toda semana tem vídeos nesse estilo.